Fala aí pessoal, meu nome é Leandro, seja bem-vindo a esse vídeo. Dessa vez estou aqui no regime Note 11, testando para vocês, né, como formatar esse aparelho aqui. Então, você vai vir aqui em configurações. Depois em configurações, né, você vai vir aqui em sobre o telefone. Vai rolar um pouquinho para baixo, redefinir dados. Vai clicar aqui embaixo, ó, apagar todos os dados. Vai pôr a senha desse aparelho, né, se ele estiver saindo não vai pedir nada, né. Vai pôr em avançar. Depois vai perguntar se você quer fazer os backups dos dados ou não, né. Aí você põe em redefinir dados. No meu caso eu não vou continuar porque eu não quero formatar o aparelho, né? É isso. Deixa aí, gostou do vídeo? Se você gostei, compartilhe, inscreva-se e marque o sininho para não perder os vídeos. Porque cada um de vocês todos são incríveis. Então, tchau e até a próxima.